Olá pessoal, tudo bem? Vamos para mais um Resolvendo? Exercício 41, o NB, esse canal já está ficando sócio da Universidade de Brasília, hein, senhorzão? Ei, rapaz, no começo foi o UNIP, agora é o NB. Que é isso, gente? Está desconfiado, senhorzão? Que sacanagem! Mas vamos lá, gente, vamos resolver então esse exercício de primeira fase. Eu só vou aparecer ali na frente quando for necessário. Senão eu só vou atrapalhar você a anotar o exercício. Convencionou-se dividir a Terra em 24 fusos horários. Opa! Temos uma playlist só de fusos horários, com parte teórica, com exercícios. Está na hora de você assistir, se não assistiu, ou se já assistiu, revisar, porque como nós estamos vendo, é um tema muito cobrado nos vestibulares. Cada um abrangendo 15 graus de longitude. Ora, a Terra tem 360 graus de longitude, logo 180 graus para leste, 180 graus para o oeste, 12 horas para leste, 12 horas para o oeste, total de 24 horas. A hora legal em qualquer localidade situada num desses fusos, são 24, corresponde à hora local de quem? Bom, olha à sua direita. Ali nós temos um fuso teórico. O fuso principal, o do meridiano principal, o do meridiano de Greenwich. Em vermelho, justamente o meridiano de Greenwich, com a longitude zero. Não há necessidade de se falar zero grau, só zero. É o centro do sistema. Note que embaixo, a faixa abrangida por esse primeiro fuso, ela vale 15 graus, como quaisquer fusos da Terra. O eixo principal e central é a linha vermelha. É a partir desta linha que eu determino, então, as horas de quaisquer localidades dentro dessas duas linhas amarelas que são os meridianos. Como eu tenho 7,5 para a direita e 7,5 para a esquerda, total 15 graus, vale um fuso horário, vale uma hora, obviamente. Quem determina, então, a hora local é o fuso que passa pelo centro. Então, vamos ver se a gente tem uma resposta sim. Da capital que se situa no fuso. Eu não falei nada de capital. E pode ter várias capitais em um fuso. Errado. Do meridiano mais oriental. Não, gente. Do meridiano central, que ali na figura está com cor especial vermelha. Os outros meridianos estão em amarelo. Quem permite a determinação das horas é aquele meridiano do centro, em vermelho. C, do meridiano que passa pelo centro do fuso. Ali está escrito do fuso, porque eu encostei a blusa ali e apagou a parte de cima do O, tá, gente? Do meridiano que passa pelo centro do fuso. A alternativa C é perfeita. D, do meridiano mais ocidental. Não, gente. Quem determina a hora legal do fuso é o meridiano central na lousa em vermelho. E do centro do país. Não, eu não falei nada de país. E muitos países podem estar ali naquele fuso. E muitos podem estar no centro. Então, obviamente, ficou a alternativa C. Isso! Para você gabaritar o nosso 41º exercício, claro que você deveria dar como resposta a alternativa C. Maravilha, gente! Forte abraço, até a próxima, tudo de bom, continue estudando, não esquece de deixar seu like,
seu comentário, pedir para alguém se inscrever, compartilha nas redes sociais. Muito obrigado, tchau.